Arte dos Versos de Eugênio de Andrade. Toda a ciência está aqui, na maneira como esta mulher dos arredores de Cantão ou dos campos de Alpedrinha rega 4 ou 5 leiras de couves, mão certeira com a água, intimidade com a terra, empenho do coração. Assim se faz o poema.